Salve galera do YouTube, tudo beleza? Croft aqui, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do Knell. Hoje trago pra vocês um addons aqui, um addons feito aí por um colega do canal, o Coach F. Sim, ele fez o addon já e o addon é de Avatar. Então já deixa o like, compartilha e se inscreve, beleza? E é nóis, bora pro vídeo. Bom galera, o download tá aí no tá no primeiro link na descrição. E os créditos já é o Coach, então vocês quiserem passar lá no canal dele, dá uma passadinha lá, ajuda ele a bater 500 inscritos, beleza? Bom galera, pra você pegar os itens aí que o addon adiciona, no caso, você vai precisar dar um comando desse aqui no seu mapa, tá? E é bem importante lembrar que você vai precisar ativar a jogabilidade experimental para você ter acesso a esses itens, beleza? Ele vai estar adicionando vários itens aqui, olha, como vocês podem ver. Essa aqui é a V2, então provavelmente o addon já pode ter atualizado ou pode não ter atualizado ainda, beleza? Beleza, Game Mode 0 ativado, então bora dar uma olhada aqui nesses itens, beleza? Eu vou estar dando uma olhada aqui nesses aqui que tem aparência semelhante. Beleza? Opa, esse aqui. Bom, nós temos esse aqui que primeiro é a terra, né? Acho que esse aqui, não sei, eu acho que é um elemento que você precisa juntar na craft table, beleza? Aí também tem esse principal aqui que é um semelhante, ó. Você pode ver que ele também não adiciona nada. E também tem esse elemento da água, que também pode ser um daqueles itens que você precisa juntar na craft table. Tem esse outro aqui também, que deve ser um elemento. Tem o vento 1, que esse aqui sim, ele é alguma coisa, ó. Ele é meio que um... Eita, pega. Ele é meio que um item lançável, digamos assim, né? Aí também temos aqui o vento normal, que esse daqui, no caso, acho que seria outro elemento. Aí tem um fly, que quando você segura, você começa a voar. Ui. Beleza, ó. Você até controlar bem a habilidade de voar. E também tem um ar que também deveria ser outro elemento, né? Eu acredito. Bom, galera, separei mais alguns itens aqui, ó. Nós temos a lâmina, que ela dá uma forcinha a mais aqui, ó, como vocês podem ver. Força 5, que já ajuda bastante na batalha, no combate. Temos o level 1, que eu não tenho certeza, mas deve ser um elemento. Também tem a aura 2. Tem um jump, que você dá um pulo alto pra caramba. Olha isso, galera. Também tem aqui o fogo, que deve ser um... sei lá, algum poderzinho que eles adicionam. Do elemento de fogo, e você fica até que bem forte, cara. Salto turbinado 4, resistência 3 e velocidade 4. Olha, eu não tenho certeza, mas é uma dica pro criador. Eu acho que esse elemento do fogo, ele deveria ter resistência na lava, né, cara? Porque é elemento do fogo, né, mano? Ele tem que ter resistência na lava. É só uma forcinha que eu tô dando aí pro criador, uma dica. Também tem aqui essa picareta da terra, que ela quebra as coisas muito rápido. Olha isso. Olha aqui, ó. Se dúvida, ela quebra até craft... Não quebra bedrock, mas olha isso. Quebra bem rapidinho. Isso que eu tô no mundo plano, mas no mundo normal deve dar um estrago enorme. Aí também temos aqui a terra 2, que é pressa, força, resistência 4 e resistência ao fogo, né? Então essa daqui, ó, é bem forte também. Fora ela também, ela funciona como essa picareta que a gente tava, tipo, que eu tava mostrando agora, né? Só que ela, ó, ele já é, além de um item forte, é um item que também ajuda a quebrar as coisas, né, mano? Aí nós também temos aqui Avatar, que eu acho que seria a armadura. Infelizmente pra mim tá bugado, galera. Eu não sei por que que tá acontecendo isso. Muita gente também já falou que isso tá acontecendo no meu addon. Só que, infelizmente, galera, eu não faço ideia do que tá acontecendo. E eu não tenho como saber como é que eu posso ajudar vocês. Já pesquisei, infelizmente ainda não encontrei a cura pra essa doença, digamos assim. Velocidade 3, força 3, salto terminar 3, regeneração 3, resistência 3. Essa armadura do Avatar até que tá bem forte, porém tá bugada. Mas mesmo assim já vale a pena ir download. Temos a espada de fogo, que olha só como é que ela deixa você forte, cara. Olha isso. É que eu não tenho nenhum mob pra atacar aqui, né? Mas o addon adiciona vários inimigos aí pra vocês estarem batalhando, beleza? Aí também tem a chama aqui, que eu tenho até medo de colocar perto de mim, ó. De atirar perto de mim, porque esse negócio estoura, velho. Estoura, olha isso, galera, até dá fogo. Aí também tem um jato d'água, que eu acho que seria bem interessante esse jato d'água, ele adicionar
ele estourar e colocar água, né? Só que infelizmente nem eu sei fazer isso para poder ajudar o criador. E eu acho que também o criador ainda não sabe dessa opção, né? Mas beleza. Temos a espada d'água, né? Que ela também é bem forte, olha isso. Eu acho que a diferença entre esses dois aqui é que esse daqui, ó, a espada de fogo, deixa eu ver, ela adiciona resistência 4, é isso? Deixa eu ver. A espada de fogo, ela adiciona resistência 3. A espada de água, ela adiciona só o turbinado 4, que é da lenta. Ou seja, se você juntar os dois assim, ó, só você segurar os dois, já deixa você bem forte, cara. Deixa você bem forte. Aí também temos aqui a água 2, que eu acho que seria aquele jato d'água, só que level 2, digamos assim. E você pode ver que o nível de poder dele é quase inferior ao de todos, né? Porque ele é bem forte, olha isso, cara. Nós também temos aqui a sopa, que ela é tomável, tá? Dá pra você tomar ela, só que eu tô sem fome aqui. O bife também, ele é comível. Ele é comestível, galera. Então vocês podem comer ele, beleza? Aí também temos esse principal aqui, também deveria ser um, sei lá, uma espécie de chakra. Chakra não, né? Uma espécie de elemento que você pode juntar na craft table. Vamos ver se dá alguma coisa que sem juntar na craft table. É, não. E nós temos aqui esse pedra, que seria no caso o elemento da pedra, eu acredito. Não, não é. Quando você taca ele, galera, olha o estrago que dá também. É um estrago não tão grande quanto o da água, né? O jato da água level 2. Mas mesmo assim já é um estraguinho bom. Se você tiver uma série survival, esse addon aqui vale a pena você estar usando, beleza? Inclusive pra limpar terreno, cara. Inclusive pra limpar terreno. Imagina se limpando terreno com esses itens, cara. Você tá doido? Então, é esse o addon, beleza, galera? Essa aqui é a versão 2, o addon pode estar atualizado. Qualquer coisa, passa no canal do criador, download no primeiro link na descrição. E é nóis. Falou, fui e tchau!